Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Cinder, sou professora de canto e hoje eu vou ensinar um exercício muito utilizado pelos cantores americanos, né? Internacionais no geral e até mesmo nacionais também, né? Muito utilizado no soul, black, na black music, né? E outras técnicas também. Todo mundo utiliza essa técnica, né? Mas principalmente cantores como Mariah Carey, né? Alicia Keys, enfim. Tá bom? Então é um exercício muito utilizado assim para treinar improvisos, treinar feelings, né? Aqueles melismas que a gente usa nas músicas, né? Como a Whitney Houston usava bastante nas músicas dela, principalmente aquela mais conhecida dela, I Will Always Love You, sabe? Então é a escala pentatônica, que é a escala de 5 notas, ok? Então é uma escala muito boa para improviso, para treinar improviso, não só na voz, como em outros instrumentos também. Ela é muito boa para treinar e ela também é muito utilizada nas músicas orientais, né? Por exemplo, né? Então ela é muito utilizada para bastante coisa, ela é uma escala muito gostosa de trabalhar, tá certo? Então vamos fazer aqui o exercício, tá certo? Então vamos começar aos poucos, né? Ele vai começando simples, depois ele vai dificultando um pouquinho, tá certo? Tá bom, mas sempre lembrando de ter uma boa postura, uma boa respiração, estufar bem a barriga para você conseguir respirar direitinho e apoiar bem o seu vocalize, tá certo? Então vamos começar. Ele começa da seguinte forma. Uma notinha, acrescenta. Duas notinhas, acrescenta mais uma. Três notinhas, mais uma. Obrigada por assistir esse vídeo e até a próxima.